você ligado na Globo, agora é hora de acompanhar um outro grande jogo. Esse para você curtir como quem gosta de futebol. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Você ligado na Globo vai acompanhar Japão e Croácia. Agora nós vamos ouvir respeitosamente os hinos nacionais e depois nós conferimos a equipe de arbitragem. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. É curtir agora o que esperamos todos seja um grande jogo de bola. Shibasaki. Sakai, Shibasaki, Sakai, Perisic, se manda agora pelo lado esquerdo, foi boa a bola, hein? Perisic faz o passe mais longo e foi bom o passe. Brozovic. Faz a abertura. Perisic. Manda a bola para longe. Faz a abertura do lado direito. Isso aqui é gozado. Ele erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver. Ainda mais do último jogador que... teoricamente é aquele mais técnico, né? Yoshida. Nagatomo. Chegou perigosamente. E
usou habilidade, tocou boa bola. Foi para cima da marcação, bom cruzamento. Foi falta em cima dele. Às vezes o juiz que chega andando assim, muito seguro de si, eu gosto mais de uma presença assim, sem espalhafato, mas chega e tá lá logo. Afasta, joga para longe. O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Gingou bem, foi pro fundo. O juiz apita aí o final do primeiro tempo. Aqui, fim de primeiro tempo. 0 a 0 no primeiro tempo. Hoje está difícil sair gol, mas tem muita bola para rolar ainda. O jogo começa a segunda etapa. Modric faz o passe mais longo e foi bom o passe. Vai na base do lançamento. Nagatomo, mais uma bola para frente. Lovren. Modric. Perisic se apresentou. Faz o lançamento para o campo de ataque. Tira, joga para longe. Resolveu virar o jogo. Perisic. Brozovic. A ideia é boa, a execução também. Em posição legal, ele recebe. Olhou para a área. Vai ter que dar uma estilingada nela. Mais uma na área. Afastou no primeiro lance. Conseguiu tirar, só que a bola não saiu ali da zona de perigo. Brozovic levou por dentro, bateu no gol! Cobra curtinho. Modric. Se precipita e dá uma trombada no adversário. E rasga para longe. Viu e abre para ele. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Cruzamento para a área. Afasta, joga para longe. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa, não é errada a substituição. Modric.
Brozovic. 40 minutos. Olha que boa bola nas costas da zaga. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Toca a bola à frente. Nagatomo. Bola esticada. Aí o árbitro apita. Fim de jogo. Agora o jogo está reiniciado. Perdeu a bola. Opta por um passe mais longo. Não ligação direta, mas um passe mais longo. Lovren. Outra bola lançada. Arremesso lateral. Foi boa a bola, hein? Bola para a área. Dá uma gingada, tenta chegar no fundo. Nagatomo. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. E começa o segundo tempo da prorrogação. Boa bola. A chance do gol. Shibasaki. Agora dá-lhe contra-ataque, dá-lhe velocidade. Arrumou, prendeu, segurou. Chega bem de ladrão ali. Modric. Foi boa a bola, hein? Gingou. Olhou pra área. Afasta, joga pra longe. Modric. Fim do jogo. E nos pênaltis a decisão. Vamos aos pênaltis. Bateu pro gol. E sai na frente, larga na frente das penalidades máximas. Bateu pro gol! Oh. 1-1. Bateu pro gol! Partiu pro gol! Pé direito!
Chicharito na bola pro gol. Tranquilo, calmo, também jogou no alto, tirou o goleiro, deslocou o goleiro. Partiu pro gol! Firme, forte, deslocou o goleiro. Bateu, espalma o goleiro. Olho fixo na bola, goleiro, olho fixo no batedor. Não é mole pra ninguém, hein? Não é fácil pra ninguém, disputa por pênalti. Agora é hora do Segue o Jogo. Gustavo Villani chegando aí com a Ana País. Segue o Jogo na Globo. Grande abraço, boa noite.